E bem sei eu, Deus meu, que tu provas os corações e que da sinceridade te agradas. 1 Crônicas 29, 17, eu li apenas a primeira parte do versículo. Palavra de sabedoria, seja uma pessoa sincera e verdadeira. Olha a palavra de Deus aqui me mostrando como Deus, ele se agrada da sinceridade. E o ser humano em si, ele tem prazer nisso também. Como é maravilhoso termos pessoas ao nosso redor, convivermos com pessoas sinceras, com pessoas francas, que falam com sinceridade, sem intenção de dissimular algo, de fingir, sem encenar, sem fazer teatro. Como é bom você saber que aquela pessoa é daquele jeito e que o que ela falou e é verdade o que ela falou. E como é ruim também o oposto disso. Você ter que conviver com pessoas falsas, com pessoas que falam algumas coisas e que você sabe que aquilo não é real. Com pessoas que dizem assim, pode contar comigo, mas que você sabe que não pode contar em absolutamente nada com ela. Com pessoas que vivem arrotando por aí, dizendo, eu sou assim, eu gosto disso, eu faço desse jeito, eu dou tudo de mim, eu não faço questão disso, eu não faço questão daquilo, mas você olha e percebe que tudo que ela disse é uma verdadeira mentira. Ela apenas queria ser daquela forma, mas ela não é. Aqui a palavra de Deus está me falando sobre verdade, sobre sinceridade. Está dizendo que o Senhor se agrada. Eu sei bem, Senhor Deus meu, que tu provas os corações e que da sinceridade te agradas. Ou seja, o Senhor Deus, ele não precisa se esforçar para olhar para mim e perceber se eu sou sincero ou se eu não sou. Jesus Cristo, ele conhece perfeitamente o interior de cada ser humano. Ele sonda a mente, ele sonda os corações. O salmista, ele declarou, ainda antes que a palavra ela me venha à boca, o Senhor já conhece. Não precisa nem falar. Deus, ele já entende o que está lá dentro. A Bíblia diz também que o homem, ele olha a aparência. Porém, o Senhor, ele conhece o interior de cada ser humano. E hoje, ele olha para você, ele te avalia. E ele diz, minha filha, meu filho, busque a sinceridade. A sinceridade atrai pessoas boas para perto de você. A sinceridade atrai coisas boas para perto de você. A sinceridade, ela atrai sinceridade, atrai verdade. Da mesma forma que a mentira só atrai mentira. Que a falsidade só atrai falsidade. A verdade, ela atrai verdade. Pessoas sinceras, elas não são enganadoras. Elas não agem com desonestidade. Elas são autênticas, são transparentes. Amado, amada do Senhor, que vida terrível é a vida de quem vive fingindo ser quem não é. De quem vive se escondendo. De quem tem duas caras, que lá fora é uma coisa e dentro de casa é outra. Seja uma pessoa sincera, diz a palavra de Deus hoje. O Senhor se agrada da sinceridade. A Bíblia descreve um homem como uma pessoa sincera. Lá em Jó, no capítulo 1, o versículo de número 1, havia um homem na terra de Uz, cujo nome era Jó. Este era homem sincero. Oh, que coisa linda. Ele era sincero. Ele falava a verdade, ele era franco, ele era leal. Ele não era um hipócrita.
Ele diz lá no versículo 5 e 6 do capítulo 31, Jó, ele fala: se eu andei com vaidade, se o meu pé se apressou para o engano, ele diz: pese-me, Senhor, em balanças fiéis. Senhor, pode me colocar na balança, porque eu sei. O Senhor vai saber também da minha sinceridade. É ser honesto. É não ter medo de falar a verdade, de se expor por meio da verdade. E eu repito, verdade atrai verdade. Você que vive uma vida dissimulada, você que vive aí fingindo para todo mundo algo que você não é, você só vai atrair coisa ruim para você. Eu costumo sempre dizer que eu tenho muita dificuldade em esconder quem eu sou. Ainda que para muitos eu seja julgada por uma coisa ou outra que eu faço, por uma forma que eu tenho de me expressar, por uma luta que muitas vezes eu não consigo falar, expressar tão bem o que eu quero verdadeiramente dizer, tropeço muito, erro muito, sou falha, sim. Mas eu tenho muita dificuldade de me calar diante de algumas coisas. Mas eu tenho agradecido a Deus por isso, eu tenho dito: Deus, muito obrigada, eu quero andar, eu quero caminhar cada dia mais e mais em sinceridade, sem intenção de enganar ninguém. Eu quero que as pessoas saibam quem verdadeiramente eu sou e quem eu busco ser em Deus, sem disfarce. Jó era assim, Jó ele tinha essa qualidade, ele era sincero diante de Deus, ele era sincero diante dos homens, e isso agradava o coração de Deus. Deus olhava para Jó e dizia: olha que coisa linda, este homem me agrada, porque ele é verdadeiro, ele não tem compromisso com a mentira, ele é sincero. Esse texto que eu li aqui em 1 Crônicas, capítulo 29, versículo 17, essas palavras, onde fala que o Senhor se agrada da sinceridade, fazem parte de uma oração, a oração de Davi. Ele estava louvando a Deus pelas ofertas levantadas para a construção do templo. Aí Davi diz assim: olha, Deus, ele se agrada da sinceridade, a sinceridade alegra o coração de Deus, a pessoa sincera alegra a Deus. Olha o povo voluntariamente ofertando com alegria para o templo. O povo está fazendo isso com o coração sincero, como os abençoadores fazem aqui na Rádio Novas de Paz. Não oferta porque a gente pressiona, não oferta porque tem medo de Deus, não. Oferta com coração voluntário, às vezes tem bem pouquinho, igual aquela viuvinha. Mas vai lá e diz: eu amo esta obra e eu abençoo esta obra com o pouquinho que eu tenho. Deus faz prosperar, igual ele fazia com Isaac. Isaac semeava e colhia 100 vezes mais. Eu tenho colhido na minha casa bênçãos e bênçãos e bênçãos, por isso que eu abençoo essa obra. Faz isso, ó, com coração sincero. E o Senhor olha e diz: que alegria que eu tenho sobre ela, sobre ele. Lamentavelmente, muitas pessoas, elas podem até orar muito, ler muito a Bíblia, jejuar, dar esmolas, não beber, não fumar, mas não são pessoas sinceras. E Deus não se agrada. E com essas palavras aqui, Davi, ele tinha consciência de que ele não podia enganar a Deus. Não adianta, Deus, porque eu sei que o Senhor prova o meu coração. Aleluia. Olha que coisa linda aqui. Davi, ele continua. E agora, falando sobre sinceridade, ele se compromete a andar com sinceridade dentro da sua casa. Dentro da sua casa. Você tem sido sincero dentro da sua casa? Ei, mãe, você tem sido sincera com seus filhos? Ei, pai, ei, marido, ei, esposa? Marido, você tem sido sincero com a sua esposa? Ou você anda escondendo um monte de coisa para ela? Anda escondendo as conversas no celular? Anda escondendo o dinheiro no fim do mês? Anda escondendo quem você é? Deus ama a sinceridade. O salmista Davi, ele se comprometeu. Ele disse assim, ó: Senhor,
Eu andarei na minha casa, que é onde todo mundo me conhece, sabe quem eu verdadeiramente sou. Eu vou andar lá com o coração sincero. Porque a sinceridade do homem deve começar dentro da sua própria casa. Porque lá fora as pessoas elas podem mostrar uma falsa aparência. Mas dentro de casa, meu irmão, é onde nós nos desnudamos. Tiramos as máscaras. Somos quem verdadeiramente somos. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. A Bíblia, ela revela vários homens que o próprio Deus deu testemunho como pessoas verdadeiras. Noé. Noé, por exemplo. A Bíblia me conta que Deus, ele olha para a terra e ele vê o pecado e a maldade. Mas ele olha para um homem e ele se agrada daquele homem. Ele vê aquele homem como uma luzinha na escuridão. E ele diz, epa, ainda vale a pena, não vou destruir a terra por completo, eu vou salvar ele e a família dele. Por quê? Porque ele é sincero, porque ele é justo, porque ele é verdadeiro, porque ele ainda confia em mim. Aleluia. Aleluia. Que Deus te abençoe, querido. Que nós possamos viver essa vida de sinceridade, de verdade. Que possamos imitar o bom exemplo desses homens, cujo caráter é muito raro. Muito raro. Que possamos viver, buscar viver essa vida sem falsas aparências, sem máscaras, sem arrudeios. Que vivamos uma vida de verdade em Deus. Que Deus te abençoe. Que Deus te ajude. Seja uma pessoa sincera e verdadeira. Guarda esta palavra no teu coração. E sê tu uma bênção para a glória do nome de Jesus.